Ana está há mais de 3 horas no Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo, para a primeira sessão de quimioterapia no sábado. O ex-presidente Lula Filho está com câncer na laringe. Bom, a repórter Mona Lisa Perrone está no hospital, então vamos conversar com ela. Boa tarde, Mona Lisa. Quais são as últimas informações que você tem? Olá, Sandra, boa tarde a você, boa tarde ao Evaristo. Nós conseguimos apurar agora há pouco que os médicos conseguiram... Me derrubaram aqui, eu faço uma segunda! Isso! O que é isso? Infelizmente, a gente viu que a Mona Lisa Perrone foi interrompida por quem a gente não sabe. Que deselegante! Totalmente deselegante. Nós estávamos aqui para dar informação a você, telespectador, sobre o primeiro dia de tratamento do ex-presidente Lula. Ele que descobriu no sábado que tem um câncer na...